Bom, estamos aqui na sede da Associação Mulheres de Lenço. Eu estou ao lado aqui da Leonora e ela vai trazer mais informações sobre esse evento que está acontecendo aqui agora. É uma confraternização, é isso, Leonora? E realmente, é uma confraternização. Nós fazemos sempre, todos os anos, mas pelo motivo dos dois últimos anos, nós não podemos aglomerar. Então hoje é um motivo de muita gratidão a Deus, porque hoje nós conseguimos fazer aquilo que a gente tinha colocado no coração, de juntar as mulheres que nós cuidamos, né? E estar aqui em comunhão, além de estar assim, uma comunhão maravilhosa, com muito alimento, muita brincadeira saudável. Isso que importa, a gente está aqui para agradecer o Senhor por esse ano que Deus nos permitiu estarmos juntos. Nós fizemos um amigo secreto e daí nesse meio tempo do amigo secreto a gente trouxe mais brinquedos, balões, para a gente poder fazer a diversão e brincar. Então são amigos, são presentes que trouxemos. Como é todas as mulheres, a gente trouxe prêmios, brincadeiras, coisas gostosas, que é para as mulheres, né? Aqui, no momento, nós estamos com 20 mulheres, né? Que nós atendemos semanal. Então, só que varia. Às vezes a gente tem 10, às vezes a gente tem 15, a gente tem 20, 20 a mais. Porque dependendo do tempo, como elas estão fazendo tratamento, se não está, aí é o tempo. Mas agora nós estamos com 20 mulheres. Depende da demanda. Demanda, isso, com certeza. Porque tem muitas que hoje, até nós temos meninas que estariam aqui conosco, né? Mas hoje não veio porque está tomando quimioterapia. Então não pode brincar porque está tomando quimioterapia. Então são pessoas que, né? Nós temos uma parceirinha que é do meu coração, que está internada, né? Então a gente também está em oração para que o Senhor restabeleça. Então tudo isso faz parte. Nossa gratidão ao Senhor, mas a gente acaba ficando com o coraçãozinho também, né? Porque são duas meninas minhas que hoje não podem estar aqui, porque estão, né? Mas eu creio que o Senhor está na direção de tudo. Né? As pessoas que quiserem colaborar, ajudar com a associação, são bem-vindas essas ajudas, né? De que forma é que elas podem ajudar? Então, nós estamos aqui bem no centro, né? E aí a gente também tem o Pix, que eu posso dar o Pix para você, depois você coloca, né? A gente tem na tela o Pix. E aí pode vir aqui também conhecer o nosso trabalho, ver o que a gente faz aqui e que o coração, né? Porque nós precisamos de cesta básica, nós precisamos, né? Nós pagamos água, luz, telefone, aluguel, essas coisas, então a gente precisa de parceiros. Mas aproveita e faz uma mensagem, né, com relação à associação, às mulheres, todas as pessoas que têm acompanhado o trabalho de vocês durante todo esse tempo. Então, a mensagem, o que eu posso dizer é da minha gratidão ao Senhor. Minha gratidão a Deus por nos permitir passar esse ano, né, que foi um ano assim, principalmente aqui na associação, nós tivemos muitas coisas, muita demanda, e, né, mas também eu sei que todas essas demandas foi porque o Senhor nos permitiu. Então, assim, o que eu posso desejar a vocês é que o Senhor esteja na direção da vida de cada um. E que a luta pode não ser fácil, mas que a gente consegue atravessar ela. E se você se sentir sozinho e precisar de um colo, de um carinho, a Associação Mulheres de Lenço está aqui para isso. Então vocês estão ouvindo barulho aqui atrás, isso é tudo gratidão ao Senhor. Então nós estamos aqui. Se você achar que é difícil passar sozinho, nós estamos aqui. Então, conversamos com a Leonora, estamos fazendo a cobertura aqui da confraternização de final de ano da Associação Mulheres de Lenço.